Que ele entendeu, conversando com ele, as dificuldades que existiam. Ele deposita tipo. Quando eu trabalhava com Poliqueta, eu depositava tipo. É? Então, a ideia... Então, como é que a gente pensou essa conversa rápida aqui? E uma coisa importante. O tema é tão controverso, que olha isso, esse daqui foi, né, o último resposta que saiu semana passada. E embaixo vocês têm ali quem assinou os artigos. Né? Aí tem aqui um pesquisador alemão, o André Schmidt-Reza, que ele é contra ao tipo virtual. Só que 2 anos atrás ele participou de uma descrição de Gastotrica, o qual ele é coautor. E aqui eu quero chamar a atenção para vocês. Vejam que ele fala que o único organismo foi estudado vivo, ele não mais existe e só foi depositado, então, as fotos seguindo toda aquela questão nomenclatural. Né? Então percebam que ele, num ele apoia, no outro ele não apoia. Né? Então vejam quanto complicado é isso daí. Então a gente quer conversar, quero mostrar um pouquinho para vocês sobre isso. Tá? Então a palestra eu vou apresentar até um pouquinho mais a minha fauna para vocês entenderem os problemas que a gente encontra. E depois então o André vai comentar um pouquinho sobre a questão do, dos organismos meiofaunais e o código taxonômico. Né? Gente... Bom, então a primeira coisa, vamos tender a entender essa meiofauna. Então percebam que meiofauna é uma divisão, uma classe de tamanho. Basicamente a gente olha uma peneira, tá? Então você pega um sedimento, você pega água numa planta flutuante, você passa numa peneira. Se a peneira, o máximo que ela tiver é por volta de 500 micrômetros, ou o mínimo 42 micrômetros, você está trabalhando do que a gente chama de meiofauna. Tá? Então, meiofauna nada mais é do que, ou meiobentos também como é chamado, é uma classe de tamanho de divisão extremamente arbitrária, né? Com algumas implicações, sim, ecológicas. Para vocês podem imaginar que viver entre grãos de areia é totalmente diferente de viver, por exemplo, sobre esses grãos de areia. Tá? Então, quando a gente se fala em meiofauna, a gente está falando, primeira coisa, num grupo ecologicamente muito heterogêneo. Vejam que nessa figurinha aqui, vocês podem ver os grãos de areia e no mínimo uns 15 filos diferentes. Né? Então percebam que, independentemente, vários grupos de organismos, então hoje, habitam o que a gente chama aí os espaços intersticiais, né? Que seriam os espaços entre os grãos de areia. Tá? Então grupos como, por exemplo, que eu estou trabalhando hoje, Gastotrica, né? Eles são inteiro meiofaunais e tem no mínimo outros 20 filos que secundariamente algumas espécies então, modificaram seus hábitos de vida e então, encontram-se indivíduos meiofaunais. Então nós temos uma alta diversidade taxonômica ali. Então são vários grupos com histórias evolutivas filogenéticas totalmente diferentes, mas que têm essa prerrogativa, né, desse tamanho diminuto e estruturas então extremamente, como vocês vão perceber, então se eu estou falando de um organismo aqui que tem 300 micrômetros, 200 micrômetros, eu vou estar usando estruturas de 20, 40, 50 micrômetros para poder identificar isso daí. Tá? Então isso é um primeiro ponto que eu gostaria que vocês já parassem para refletir. Tá? Então o nosso universo de comparação é na faixa de 50, 60 menos, né, 100 micrômetros, às vezes eu já peguei bicho de 110 micrômetros. Então, o bicho inteiro tinha 110 micrômetros. Né? Bom, além disso ainda, a gente pode até que essa meiofauna, como eu falei, ela tem essa divisão de ser como mole e dura, justamente por essa questão do exoesqueleto. Né? Então, alguns têm uma carapaça, por exemplo, Gastotrica, não tem carapaça nenhuma. Você tem, basicamente, algumas modificações na epiderme.
os rotíferos, o grupo Bedelidae, ele até tem uma lorica aqui em volta, mas ele tem uma série de músculos que, por exemplo, se contraem com muita facilidade. Né? Diferentemente do que a gente pode chamar dessa meiofauna dura, que são os quinorrincas, por exemplo, ou os monogonontas, outro grupo de rotífera, que nitidamente vocês veem um exoesqueleto. Mas essa definição ela está mais voltada até por questões até de fixação. Né? Ou seja, então, por exemplo, você jogar um formol direto num organismo como esse daqui, no final vocês vão ver uma bolinha. Né? Se vocês jogarem o formol direto aqui, vocês até conseguem ainda manter alguma coisa, porque essas placas, vamos dizer assim, elas seguram um pouco essa contração muscular. Mas se você for pensar na preservação desses organismos, independentemente se é chamada meiofauna dura ou mole, com o tempo, alguns mais rápido, outros mais lento, vão acabar degradando. Quando eu falo isso numa lâmina permanente, ou mesmo se você quiser manter, por exemplo, num ependorfe com algum fixador. Tá? Só para vocês terem uma ideia... Opa, acho que eu tenho que ficar aqui. Não é aqui. Bom, então vocês já começaram a ver o meu universo de trabalho, os problemas que eu tenho, e existem, por exemplo, principalmente isso para gastrotrica, uma literatura, eu trouxe aqui dois exemplos para vocês verem, onde é real a necessidade de você estudar esses organismos vivos. Né? Então, coloca aqui um livro recente, 2014, sobre vários grupos de gastrotrica. Né? Então, você tem muito mais sucesso estudando vivo do que estudando morto. Existe um outro artigo, um capítulo de um livro sobre a fauna de gastrotrica neotropical, que ele é muito mais direto quanto à relação da utilização de organismo vivo. Vejam que ele escreve, que o autor escreve aqui, né, que ele tem que estudar vivo e rapidamente o material começa a se degradar e características importantes utilizadas na identificação a gente vai perder. Né? E é um pouquinho desse que eu vou contar para vocês. Tá? Então vejam que não é algo que eu estou querendo inventar. É um problema real existente num grupo. Eu estou trazendo mais para a gastrotrica, mas eu posso falar com qualquer um, que mesmo esses que têm, por exemplo, os grupos meiofaunais que hoje estão dentro de equidzozoa, que tem então uma muda, né? Tem uma cutícula rígida. Tudo bem, se gastrotrica, a lâmina com seis meses, ela já estragou, vamos ver, um desses organismos exozoários, eles vão demorar 3 anos, 5 anos, mas também vai acabar ao longo, acabando degradando as estruturas importantes para a taxonomia. Tá? Só para vocês terem uma ideia desse problema real, esse daqui foi um trabalho que eu coordenei com alguns outros alunos, que era justamente a ideia de o quê? De a gente ver se tem um mínimo, de uma tentativa mínima, para a gente tentar fixar esses organismos, até para a gente começar a pensar em ecologia. Porque esses organismos, eles são base da cadeia alimentar. Existem hoje uma questão muito interessante que se trabalha bastante nesses organismos meiofaunais, que aqui caberia até uma outra palestra, mas é chamado paradoxo da meiofauna, porque são organismos pequenos, não têm fase larval, mas tem algumas espécies que teoricamente se encontram no mundo inteiro. Então a ideia é, será que a gente poderia começar então a coletar mais, para a gente começar a ter mais ideias? Porque se eu estou necessariamente atrelado a material vivo, eu tenho uma janela muito curta, eu faço uma amostragem e eu tenho uma semana para trabalhar com essa amostragem. E aí trabalhando na água doce, e eu quis chamar a atenção, não ficou muito grande, o artigo é de 2016. Tá? Então, meiofauna de água doce foi a primeira vez que a gente testou diferentes fixadores e diferentes anestésicos para justamente a gente ver se a gente conseguiria, dentro de alguns grupos que a gente elencou, se de repente a gente conseguisse fazer um protocolo o qual os organismos, a gente conseguiria estudar esses organismos depois fixados, não necessariamente vivos. Né? E eu quero chamar a atenção para vocês, isso daqui são fotos de... três que a gente chamou estados de preservação. Esse daqui é um estado bom, esse daqui é um estado ruim, esse é um estado péssimo. Né? Em que sentido? Então, fixando, no caso, esse daqui é um gastrotrica, esse daqui é um rotífera bedelidae, e um tardígrada. E eu quero chamar a atenção até para vocês, olha o que virou o tardígrada, né, numa lâmina que a gente definiu como sendo ruim. Aí você fala, mas quanto tempo isso daqui? Meses. Tá? Porque a gente fazia a coleta, fixava, fazia a lâmina para depois poder identificar. Tá? Então percebam que é um
problema real que a gente tem com esses organismos. Tá? Bom, agora então vou passar um pouquinho para vocês do nosso dia a dia. E aí eu vou concluir aí a minha ideia, como vocês estão percebendo, é levá-los a conhecer melhor o nosso mundo para poder então entender o porquê de estar pensando então de por que não para, novamente, vou olhar até para a câmera, certos grupos de animais, principalmente os meiofaunais, a gente então poder começar realmente a levar essa ideia de ter o tipo uma foto ou fotos, que é muito importante, ou vídeos de alta qualidade. Tá? Então, como é que a gente começa? Por exemplo, esse daqui é um ambiente de rio, né, um ambiente chamado lótico. Vocês veem que tem um monte de cascalho, areia aqui. Ou nós temos aqui um lago onde você tem plantas flutuantes. Então, você pode usar, por exemplo, se você quer ter uma noção até um pouco mais de uma densidade, alguma coisa, você usa um corer, com uma área delimitada, para pegar essa amostra, então você sabe quantos organismos. Mas se não, você pega um potinho mesmo, para ali no meio do rio, pega os 10, 20 centímetros de sedimento e continua. Né? Por exemplo, eu já fiz coletas, eu, no carro, a minha esposa, dois cachorros, sendo um pastor alemão, eu parei no meio da estrada, peguei meu potinho, coletei e continuamos a viagem. Tá? Então, tem essas facilidades de trabalhar com a meiofauna. E depois nós vamos falar das dificuldades. Né? E aqui você pode, então, nessa, porque a ideia é pegar bem o quê? A água que está em volta dessas raízes flutuantes, que é onde os organismos estão. Ou você, então, pode passar uma rede com uma malha bem pequena, né? Ou, novamente, com um pote, você pega, então, o líquido e o sedimento que estão em volta dessas raízes. Beleza, levamos daí, vamos agora, então, para o laboratório. Tá? No laboratório, o que nós vamos fazer? Vamos armazenar em potes, tem uma sala climatizada, para que então eu consiga, como disse, um pouco mais do que uma semana. Mas normalmente a gente tria um material coletado, 2 semanas já é até bastante. Por quê? Como eles vão morrendo rapidamente, o investimento, hora, chance de encontrar os organismos, quanto mais tempo essa amostra ficar no laboratório, menor é. Então, por isso que uma semana é o que a gente normalmente utiliza, porque depois você vai ficar, sei lá, 1 hora para achar um indivíduo. Aí não tem interesse para a gente fazer isso. Né? Então, deixa eu mostrar rapidamente o processo inicial. Tá? Então, o que, que a gente faz? Por que, que ele virou? E dá para tirar o som? Porque não sei, isso aqui eu filmei no laboratório, não sei se alguém está falando alguma besteira. Né? Ou no treinamento estava certinho. Que ele vira. Eu tenho os filmes, na verdade eu tenho ele, peraí, só se a gente fizer o seguinte, eu só tenho que ver qual que é o de cor, porque eu tenho a parte. Dá? Todo mundo vira? Então percebam, não, então deixa eu explicar antes, então, senão vocês não vão entender. Então a primeira coisa que a gente faz, ao pegar, deixa eu começar aqui. Normalmente esses organismos, então, eles estão nitidamente atrelados, ou ao sedimento de fundo, ou às raízes. Então a gente mexe delicadamente, para que então há um pequeno revolvimento desse sedimento, esse sedimento vai para a coluna d'água, e aí a gente pega um pouco dessa água com o sedimento. Agora vocês vão ver que aí então eu vou passar numa malha de por volta de 40 micrômetros, né, derrubar esta água com com o sedimento, propriamente dito. Percebam que a malha é tão fina, que a água demora, ela tem dificuldade para passar. Né? Então a gente aí bate devagarzinho para essa água passar, né, tem um outro becker ali para, né, não cair em cima da bancada. E ao final, o que a gente vai fazer? Vai pegar esse sedimento, né, e colocar numa placa de Petri. E aí, ir para a lupa para poder fazer a triagem. Então percebam que viram na placa de Petri e com uma água destilada limpa aquele sedimento que ficou, porque os organismos vão estar ali. Tá? E aí, o que nós vamos ter? Isso daqui. Tá? Agora são horas e horas na lupa. E aqui eu já quero começar que vocês percebam, olha o que a gente usa. Isso daqui é uma micropipeta usada para molecular. Né? Esses são pequenos, não tem um nome em português, normalmente eles chamam de embryo dish, que é que tem uma concavidade, acho que deve utilizar, o Daniel deve utilizar esse daí. Lâmina escavada? Bom. Isso. Que aí, então, por exemplo, quando a gente começa a achar mais indivíduos, a gente coloca nessa lâmina escavada para ir
fazer a lâmina propriamente dita. Tá? Então, o que, que eu quero que vocês comecem a perceber? É isso que a gente enxerga. Tá? Se tem uma setinha aqui, tem um organismo passando. Então, a gente, opa, é claro que com a prática você começa a ver que rotífera nada de um jeito, protozoário de um outro, gastotrica, tardígrada, então você já sabe o que é. Mas é nesse campo de visão que a gente trabalha e pega, então, esse organismo que a gente está vendo aí, nossos micrômetros, né, por volta de 300, 200, 300 micrômetros. Tá? E aí o que, que a gente faz? Então aqui usa basicamente uma pipeta, né? Tem aquelas pipetas de vidro bem finas com a perinha, só que eu não tive habilidade suficiente para trabalhar com isso, então eu apelei para essas moleculares, que é muito mais fácil de você trabalhar, né? E com um estilete, uma ponta bem fininha, para você ir separando o sedimento. Então olha lá, vai virar de novo, todos estão virando. Não quer que eu realmente abra e veja se o... É. Então o que, que eu estou mostrando lá? Eu achei o bicho, coloco, pego com a ponteira, né, com a micropipeta. Então eu vou pegar por volta de 20 microlitros de água com o indivíduo. E aí eu pego a lâmina, você está vendo uma lâmina normal, e coloco esse organismo, essa gotinha, nessa lâmina. Então perceba que aí já tem o primeiro problema. O bicho pode ficar preso na ponteira porque eu trabalho com um bicho vivo. Tá? E agora olha o que, que eu estou fazendo. Eu coloquei uma lamina lá em cima, tá? Para poder, porque eu só trabalho com aumento de 1000. Então a gente precisa do óleo de imersão. Então logo de cara aqui eu já tenho um problema. O bicho pode ficar preso na ponteira, ele ao colocar a lamínula, a água pode extravasar e aí você perdeu o bicho. Então só aqui eu já tenho vários problemas para... Pensa bem, eu nem comecei a identificar o que eu quero. Tá? Bom, e aí a gente passa para a próxima etapa, que é o quê? Microscópio. Então aí tem um microscópio, com detalhe, não é um microscópio comum, é um microscópio que tem todo um conjunto de lentes específicos, que é chamado de DIC, um contraste específico para você ter uma tridimensionalidade maior. Por quê? A profundidade é importante para a gente identificar esses organismos. Tá? E aqui eu chamo uma atenção do que a Isadora está fazendo. Veja o que, que a gente usa para comparar. Desenho. Porque a gente não tem material. Não existe material comparativo. Tá? Então a gente usa desenhos, que é uma interpretação do autor, né, para ver então o que eu tenho. Vamos ver as características? Então vamos colocar os desenhos aqui e começar a comparar para ver o que eu tenho para isso. Perfeito. Então percebam, eu comecei a ver o organismo. Isso está vivo. Tá? Então tá, eu quero então agora fazer uma lâmina permanente do organismo que eu acabei de tirar foto. Vocês têm uma ideia como a gente faz isso? Aqui, olha as fotos, que aí você com ele vivo, super bonito, então você consegue ver todos os padrões de espinhos, escamas, acreditem em mim, tem uns 5, 6 tipos de escamas diferentes aqui. Né? Aqui você vê, então, modificações, pode contar quantas fileiras, né? Você pode ver a origem, não, gastotrica, né? Aula de zoologia, né? Pelo no estômago, então, na verdade, a ciliação ventral que ele tem para a locomoção. Né? Então você tem, esse daqui é um gastotrica super diferente, que ele é semiplanctônico. A maioria dos organismos meiofaunais são todos bentônicos. Né? Esse daqui não, é uma exceção, tanto que ele tem uns espinhos modificados que ele literalmente bate para poder nadar. Né? E aqui um exemplo marinho, que é o que até que a Isadora estava vendo lá no microscópio. Né? Bom, aqui estou mostrando para vocês o universo perfeito. Então eu peguei, não perdi meu bicho, a lâmina não extrapolou o líquido, consegui tirar as fotos. Tá? Agora, eu estou mostrando em fotos. Então, vocês estão vendo a qualidade de fotos. Agora eu vou mostrar um vídeo. Se esse virar, eu vou ficar muito triste. Isso não vai. Então, esse é a gente trabalha com os organismos anestesiados. Então, perceba que a faringe muscular vai estar mexendo aqui. Ó. E olha o que eu estou fazendo. Eu estou filmando o bicho e vou mudando o foco desse bicho. Então, eu estou indo para o ventre. Né? Então, ó, veja, eu estou indo para o ventre. E aqui eu consigo contar escamas. Então, eu estou falando aqui de coisas de 10 micrômetros. Tá? Então, eu consigo contar essas, ver as formas, contar. Agora, eu estou indo para o dorso. Tá? Então percebam aqui a parte do tubo digestório. Isso que vocês vão ver é um ovo. Tá? Então, a maioria são partenogenéticos. E agora eu vejo a parte dorsal. Então percebam vocês que aqui também eu consigo contar número de fileiras, que isso é importante. Consigo ver formatos. Vejam que tem dentículos nessa ponta desse espinho. Tá? Então, uma maneira de eu conseguir então, preservar por mais tempo essa minha informação. Claro que aqui, só estou mostrando, esse vídeo é mais longo, porque a gente consegue ver várias características diferentes
desses organismos. Bom, isso não é novo, por exemplo, para a gastrotrica. Já existem trabalhos desde 2005 que já mostram até como que seria interessante fazer esses vídeos para poder disponibilizar isso daí na internet. Claro que, por exemplo, nós estamos essa possibilidade só aconteceu pelo avanço das questões tecnológicas, né? Então, hoje, praticamente todo laboratório tem um microscópio com máquina digital, com filmes, e a questão da internet, que a gente consegue, então, salvar arquivos pesados rapidamente. Mas mesmo em 2005, por exemplo, esse daqui, o William Holman, que infelizmente faleceu esse ano, ele foi um dos maiores gastrotricólogos, né? E ele descreveu muita espécie, muita espécie. E como que ele descrevia? Desse jeito. Ele fazia o desenho da espécie, para todo mundo ter uma noção, e no final dos trabalhos deles, se vocês veem aqui no final, tinha o quê? Nomes dos arquivos que ele postava então na internet. Tá? Então ele tinha um desenho mínimo do que era para a pessoa então tá vendo a descrição e saber, e se você quisesse mais informação, você acessava a página da universidade e abaixava os vídeos dele. Nunca depositou nenhum material. Então não existe nada físico das, sei lá, mais de 100 espécies que ele deve ter descrito, mas você pode encontrar praticamente vídeos de todas elas. Tá? Bom, eu falei o universo perfeito. Agora eu vou começar a mostrar um pouquinho para vocês a nossa realidade que a gente se depara com uma certa frequência. Percebam o aumento de 40, animal bonitinho, posição perfeita, só que o que ele pode acontecer? Começa a degradar. E percebam que isso daqui é questão de minutos. 10 minutos, 20 minutos. Percebam vocês que aqui você já lembra que vocês viram as escaminhas naquela outra. Agora você não consegue ver. Tá? Então a deterioração do material é muito rápida. Ou, ainda pelo menos aqui, ainda eu consigo até mais ou menos ver uma escama, um espinho. Né? Pior quando você está lá todo feliz e contente, vendo o seu organismo, e ele literalmente explode. E aí você perde tudo. Tá? Às vezes, nesse caso específico, foi legal que a gente conseguiu ver um formatinho da escama até mais claro aqui. Mas você não consegue nada. Aí você fala, ah, mas isso é de vez em quando. Não, isso acontece com bastante frequência. Tá? Então eu estou tirando a foto dos meus animais e eles, de uma hora para outra, eles explodem. Tá? E outra coisa, isso daqui é gastrotrica. Você vai falar, ah, não, mas é o que é tido como miofauna mole. Estou trabalhando com tardígrada. Questões de 20 minutos, a gente perdeu de um vídeo maravilhoso com o tardígrada andando naquela forma clássica até ele praticamente explodir. Isso foi uns 15 minutos. Tá? Então, mesmo organismos então, com um exoesqueleto, pode acontecer isso. Tá? Então, vamos ver. Então, vocês vão ficar com a parte ideal. Eu peguei o bicho, fiz a lâmina, a gente conseguiu tirar todas as fotos perfeitas. Agora, olha como é que eu tenho que fazer para recuperar o espécime qual eu tirei a foto. Então, percebam vocês que vai virar, né? Então eu vou contando aqui. O que eu vou fazer? Eu estou colocando água para que fique o quê? A lâmina, ela levante, porque vai ter um meio líquido maior ali embaixo. Aí, o que eu vou fazer? Com uma ponteira, eu empurro essa lâmina para que, então, o organismo que estava ali consiga sair de cima da lâmina, ficar na água, para depois eu ir com a ponteira e pegar esse organismo novamente. Tá? Ó, empurrei, agora ele está perdido ali, né? Então eu vou com a ponteira e pego o líquido com a água. Aí, o que eu vou ter que fazer? Vou colocar no Eppendorf com um fixador por pelo menos 1 a 2 dias para fixar. E aí depois o que eu tenho que fazer? A lâmina permanente. Então eu tenho que pegar dentro desse Eppendorf o bicho de 200 micrômetros, colocar na lâmina, fazer um meio, normalmente glicerina com formol, colocar a lamínula. Olha o quanto de problemas que eu posso fazer. Eu perco ele na hora que eu for pegar, na hora que eu vou empurrar a lamínula pode amassar, né? Na hora que eu coloco no fixador ele pode estragar, na hora que eu montei a lâmina eu coloco a glicerina, eu vou colocar a lamínula em cima, essa glicerina pode extravasar e o meu bicho pode ir junto. Tá? Então, vejam vocês, estão passando todos os passos para vocês entenderem. Tá? E aí depois acontece isso ainda. Sujeira, porque você não consegue limpar 100% do material. Não, você já vê que de repente uma sujeira cai em cima do seu bicho. Isso aqui é uma lâmina com menos de um ano. Percebam vocês que já começam a fungar, já começam a destruir, ou mesmo até ele parte, você não consegue diferenciar mais nada. Um ano. Ou seja, você fez tudo aquilo e um ano depois você perdeu a sua informação. Isso daqui eu não estou falando, isso daqui vocês já viram na literatura e é real. Aqui você no máximo vai conseguir falar gênero, e olhe lá.
Porque tem um espinho, aí tem uma característica que tem um gênero quetonotus, porque tem espinho. Tá, mas e aí? Eu não vou conseguir avançar. Tá bom? Ou seja, vejam vocês. O Silvio cansou das moscas, vai trabalhar com gastrotrica. Né? Aí ele fala assim, pô, como eu estou acostumado a pegar bicho em museu, vou lá no museu, nós estamos montando um museu de meiofauna, uma coleção de referência de meiofauna no museu da Unicamp, e vou lá e vou pegar minhas lâminas para poder então comparar com o que eu tenho. É claro que se ele chegar a se deparar com isso, ele já vai desistir, porque ele não vai conseguir comparar. Não é? Agora, se por um acaso ele tivesse achado um outro gênero, que é o gênero, por exemplo, heterolepidoderma, o que, que ele ia fazer? Aqui tem as pranchas com as fotos do tipo, certo? Como vocês podem perceber, 5 fotos com 5 focos diferentes mostrando estruturas diferentes. Aí se ele vai na descrição original e vai lá no museu da Unicamp e acessa então o tombo 16 da coleção de gastrotrica, o que, que ele vai encontrar? Mais umas 20 fotos de diferentes focos, de diferentes partes do organismo, onde ele vai poder checar estrutura por estrutura o que, que ele conseguiu então ali no organismo que ele está vendo. Né? Só para vocês terem uma ideia, então são fotos desse tipo, eu já depositei até algumas com medidas, até para facilitar, então a pessoa nem vai precisar, ele já sabe que a escama nessa região aqui tem por volta de 4 micrômetros, e aqui por volta de 5 micrômetros. Tá? Depois de tudo isso que eu falei, aí é uma pergunta que eu faço para vocês. Por toda essa jornada, até o depósito do animal, quando ocorre, e se ocorre, o que pode vir com ele? Então vocês acham que, qual que é a melhor prática taxonômica para eu tentar, então, valorizar e conseguir identificar de uma forma mais precisa organismos aí de 200, 300 micrômetros? Fotos de alta qualidade, vídeos de alta qualidade ou uma lâmina permanente. Tá? Então, e a minha segunda pergunta que eu gostaria de deixar para vocês com relação então, a esses organismos meiofaunais é a seguinte. Então, será que se vocês usarem fotos ou imagens, isso vai ser prejudicial para a taxonomia ou até mesmo para a ciência? Obrigado. Você quer falar alguma coisa? Tá legal, então, terminando a apresentação deles, professor André. Bom, gente, boa tarde. Primeiro, queria agradecer muito ao Daniel e ao pessoal aqui da organização pelo convite. Eu, sinceramente, já não estava nem mais afim de vir, porque, dadas as últimas repercussões, eu falei, não foi assim que eu aprendi que ciência funciona. Quer dizer, falta polidez, falta respeito, está pior que política. Então, quando eu falo, eu já falava que eu não era ecólogo, hoje já me sinto mais zoólogo, eu sou borboleta, gente. Né? São campos muito pantanosos e eu juro que eu só vim porque eu já tinha combinado. Né? Mas vou contar a história e o porquê que eu me solidarizei com o meu pobre coitado amigo André. Então, eu estou chamando aqui que, por enquanto, né, a gente está varrendo o problema para baixo do tapete. Então, qual a dificuldade de se lidar com mudanças de regras em taxonomia? O breve histórico, para quem não acompanhou, até falei para o André que eu faria essa parte, tudo começou com, não é que tudo começou exatamente, mas essa última polêmica, com a publicação de um trabalho descrevendo um díptero com base apenas em fotos. O que eu acho bastante questionável e condenável, dado o tamanho do animal, as possibilidades de coleta. Eu trabalho com lepidóptera, eu acho que não existe nenhuma justificativa para que não sejam coletados, depositados e estudados tipos. Ponto. Logo após, obviamente, e com toda a razão, vários trabalhos na literatura apareceram criticando essa prática. E outros, como o do PAP, defendendo essa prática. Acontece que, numa conversa informal, eu e o André resolvemos dar uma disciplina de educação de ensino juntos, né? Caiu nas nossas costas, né? Ninguém queria dar disciplina noturna, educação. Eu falei, vamos lá, é bacana, o André já tinha feito, acho que é importante. A gente fez uma disciplina que foi bem interessante, gostei muito. E numa dessas idas e vindas, a gente estava comentando essa discussão, ele contou dos gastrotrica. Aí eu falei, ninguém está percebendo um ponto. Quer dizer, está se discutindo se você deve ou não escrever mosca com foto com um tipo físico.
mas está se esquecendo de todo um mundo do qual o André participa, o Daniel também, né? Afinal de contas, você é zoólogo, né? Do ponto de vista honorário, né? Os protistas móveis heterótrofos são considerados dentro do campo da zoologia. E eles passam pelo mesmo problema. Então, esses trabalhos ficaram se debatendo na foto ou não, mas existe um mundo todo onde tipos não existem. Só existem na teoria. E, bem, a repercussão desse trabalho, que a gente acabou fazendo uma nota pequenininha, tentamos chutar alto, deu certo? Não sei, né, dadas as críticas que a gente recebeu. Ainda bem que minha mãe não lembra o trabalho. Ela ficar achando, fala, pô, tanto estudo para terminar sendo chamado de... Mas, enfim. Houve várias discussões de blogs. O André foi comparado ao Trump, não foi, André? É nesse nível a coisa. Uma falta de polidez que eu nunca imaginei. Eu só tinha visto um dos cladistas até então. Sabe? Ficavam batendo na mesma tecla. Né? É sempre a mesma coisa. Não, não pode ter tipo, porque tem que ter um indivíduo. Não pode ter foto, tem que ter um indivíduo. E exceção, talvez, os artigos do Gutierrez, ele está aqui? Que, né? Foi menos... não foi mal criado, de qualquer maneira. Não sei se foi por falta de espaço, mas... Mas a argumentação sempre era a mesma. O artigo 73.1.4, o código permite fotos. Não, ele não permite. Ele diz que podem haver fotos, mas a foto é uma foto do tipo físico. Agora, no caso de um gastrotrica, está muito claro. Na hora que você tira a lâmina, ele explode, aquele tipo físico não existe, ele deposita outro. Você continua fazendo uma prática errada, você não está seguindo o código. Ponto final. A nossa sugestão era, se no caso de grupos meio faunais, é quase que praticamente impossível se lidar com o mesmo indivíduo que você tira uma foto, faz a microscopia eletrônica, tira o DNA, tem que ser o bicho inteiro, e deposita, e com isso você permite um trabalho onde tudo que você tem é uma lâmina vazia, depois de alguns anos. Vazia, né, André? Um para DNA, um para médico e outro para foto. Mas pensamos então que só a foto resolve. Mas a foto, o bicho some de qualquer maneira. Dado o que o código permitia, um desenho apenas, que é uma interpretação, e não adianta dizer, por melhor que você seja desenhista, um desenho não representa a realidade. A ideia que nós tínhamos, que por falta de espaço na publicação original não foi permitida, mas o que é muito óbvio, é que se fotos são permitidas serem os tipos onde o nome se ancora, porque a discussão toda é essa, né? Você pode exigir uma qualidade superior de documentação fotográfica para que se permita, a partir de um, seja lá quando for, né? Geralmente tem um ano onde tudo começa, que nenhum trabalho de gastrotrica ou de qualquer outro grupo biofaunal apenas com desenho seja permitido. Porque eles vão sempre... Isso é uma má prática taxonômica. Assim que as lâminas se apagam sozinha, o que você tem é um desenho que não tem tudo que tem, por exemplo, uma boa imagem. Bom, basicamente... É o que eu estava falando, nesse caso aqui, está muito claro que a ilustração é permitida, mas ela é uma foto ou ilustração do tipo. Né? Bom, de qualquer maneira, quem acompanhou recentemente teve algumas recomendações, e eu acho que de uma maneira bastante interessante, ela mais ou menos resolve o problema. E para quem acompanhou, tem duas que eu chamei a atenção. A Comissão Internacional hoje tentou resolver de alguma maneira, dizendo que você pode não ter, né, um indivíduo sendo o name bearing type. Então pronto, você já muda completamente, embora seja considerado como uma pequena mudança no código, eu acho que resolve bastante o problema até então. Daquelas lâminas todas que vocês tinham, que fazia só porque era obrigado, e muita gente não fazia, né, André? Porque vai perder mesmo. Elas não se tornam mais necessárias, contanto que você possa explicar o porquê, neste caso, não há um tipo físico. Então, se você trabalha agora com a recomendação 73G, em cima do código, você não necessita mais de um tipo físico para ser a âncora do nome. Está muito claro para mim. E, por fim, essa recomendação também resolve outro problema, que, nesse caso, existe, sim, uma extensa documentação de imagens, ilustrações adequadas, e que eu considero isso boa prática taxonômica, muito mais do que um desenho e uma lâmina apagada no museu. Bom, basicamente, então são essas recomendações, depois eu acho que fica fácil passar para todo mundo ao final do simpósio. E o que eu vejo é que essas recomendações mostram que, apesar das críticas, como eu já falei, pouco educadas, às vezes antiéticas, eu considero, a Comissão Internacional de Nomenclatura Zoológica parece ter compreendido a nossa argumentação. Não sei se foi,
mas como nós somos os únicos que discutimos a questão de meiofauna e a recomendação parece estar sempre em cima daqueles grupos onde é impossível, onde os tipos se perdem, por exemplo, se for estudar bolha de sabão, a gente nunca vai conseguir ter tipos, né? Então, apesar de não ter nenhuma menção ao nosso trabalho, a gente imagina que a comissão pode ter sido influenciada por ele, ou se não foi, foi, na verdade, uma cronologia bastante interessante e que resolve em parte, embora ainda exista o fato de que a foto não é o name bearing type. Então, não existe, na verdade, um tipo onde se ancora o nome. É isso, gente. Basicamente, a conclusão é essa. Eu só queria fazer um adendo, né? Eu acho que o principal era a explicação do André, porque foi... Isso tudo existe por causa da nossa interação e dos grupos dele. Eu garanto para vocês, aqueles que forem contra tudo que eu falei, é para borboletas, eu vou continuar depositando tipos. Obrigado. Obrigado, gente. Muito esclarecedor aí. Então a gente continua com os professores Eliezer e Silvio, que estão defendendo uma parte da necessidade de tipos verdadeiros aí, né? Então, o Eliezer, que eu conheci hoje, é um pesquisador na Universidade de Brasília. Ele fez seu doutorado em, principalmente, filogenia, né? De delfide, de... Eu não sei o nome. De gambazinho. É isso, né? De Delfi, sim. De Delfi. Hoje ele trabalha com impactos de mudanças climáticas em biodiversidade, na biogeografia e sistemática, principalmente com mamíferos, certo? O professor Silvio é professor aqui na zoologia, na Universidade de São Paulo, fez seu doutorado na Universidade Federal do Paraná, com sistemática de Mussini. Hoje trabalha com principalmente sistemática, biogeografia e taxonomia de Diptera e Ortoptera, correto? Tá legal, gente. Obrigado. Obrigado. Vou precisar de ajuda para... Não apareceu? Não. Você mudou o computador? Eu mudei. Você mudou, tá. Então vamos lá. Eu mudei já. Já mudou? Chiquezinho? Tá no... Não tem um teclado que você aperta o botão de baixo? Tinha antes, eu acho que eles não funcionam, mas vamos ver se ele fazendo isso ali. Obrigado. Ok. Obrigado a todos por a presença aqui, ao comitê organizador, aos palestrantes. Eu fiquei muito contento, feliz com o convite, por uma oportunidade de ter uma conversa interessante com outros palestrantes, mesmo que pensemos diferente em alguns pontos. Sobre todo porque en São Paulo es uno de los grandes centros de taxonomía del mundo. Y una oportunidad de hablar no solamente con los otros palestrantes, sino con una audiencia que tiene mucha gente joven que va a hacer taxonomía y va a determinar el futuro de cómo estamos clasificando los seres vivos. Entonces, realmente el título de esta palestra no fue escogido por mí, pero está legal, está bueno, ese es el tema. Pero para enfocar exactamente en el punto que yo quiero desarrollar aquí, vamos a hablar de cuál es el problema de descripciones taxonómicas sin especímenes preservados. Y yo espero responder a la pregunta del profesor con la cual él fechó la palestra, que cuál es el problema de usar solo fotos.
porque ninguém tem problema com que você use fotos. Você tem que usar fotos. Quando você tem um organismo que vira sopa, você tem que usar fotos. Ni siquiera esquema, como falou o outro colega. Foto ou vídeo. Mas tem que preservar o organismo. O organismo é a única evidência física que vai permitir às gerações do mañana testar suas hipóteses, suas conclusões e as conclusões dos outros colegas. Para entender essa vital importância, temos que falar de duas noções muito básicas que provavelmente a maioria de vocês ou todos já conhecem. São dois conceitos distintos, nomenclatura e taxonomia. Nomenclatura são um conjunto de regras para dar nomes aos seres vivos. Essas regras estão escritas no Código de Nomenclatura Zoológica, que tem uma versão na internet. E tem a taxonomia, que é aquele campo da ciência encarregada de estabelecer os límites entre os distintos grupos de organismos. Basicamente, classifica os seres vivos. Então, para entender isso melhor, quando damos nome a uma espécie, temos que seguir umas regras. Essas regras são da nomenclatura. E esse nome vai estar associado a um exemplar, uma evidência física portadora de ese nome. Obviamente, na natureza, temos variação. Temos uma variação até na mesma localidade e tipo onde você pegou esse exemplar. Você pode ter uma variação. E tem uma variação, a maioria dos casos, ainda maior, na geografia. Então, segundo algum autor, estes podem ser os distintos límites entre distintas espécies. Ele usou um conceito de espécies, uns métodos, e tem uma preferência personal para, propor estes límites entre estas espécies em este grupo que ele ou ela está estudando. Outro autor pode considerar que os límites são diferentes, mas o nome que vão a receber cada um destes grupos, espécies ou subespécies, são determinados por essas regras da nomenclatura. Por isso é que a nomenclatura é tão importante para a taxonomia. O nome que vai ter cada um destes grupos vai depender da referência ao tipo, que é o exemplar preservado. Tendo isso claro, vamos a olhar uns exemplos que demonstrarán el por qué usar ilustraciones de cualquier jeito. Esquemas, fotos, vídeos. Es una mala práctica en taxonomía si usted no conserva o ejemplar, mismo que sea difícil conservar o ejemplar. Allende publicó a unos 3 años un artículo sobre la filogeografía de esta especie, un didelfi, un marsupiado que habita o norte de Sudamérica. Estas são as localidades da qual a gente sequenciou DNA, um gen mitocondrial, um gen nuclear, bastante modesto o artigo, mas encontramos uns resultados bastante interessantes. Foi uma espécie que foi revisada desde um ponto de vista morfológico recentemente por um colega excepcional, Rogério Rossi. E a localidade tipo é a Ilha de Margarita, ao norte da Venezuela. O que encontramos foram 2 clados recíprocamente monofiléticos. E eles estão em esse borde de divergência em que podem ser 2 espécies distintas, 2 subespécies distintas. Como sabemos? Porque conhecemos quais são os grados de divergência que existem em esse grupo, em os didélfidos, em toda a família. E sabemos que eles podem ser 2 espécies distintas ou 2 subespécies distintas. E seria maravilhoso poder usar a nomenclatura lineana para dar nomes a esos clados, mesmo a nivel subespecífico. A gente no puede hacer eso, porque los ejemplares de ambos clados son muy parecidos. No encontramos caracteres diagnósticos que permitan, basados en la morfología, separar ellos. Y a gente intentó colectar en la localidad y tipo, en la isla de Margarita, material desde los museos, sequenciar, mas não obtivemos as sequências. Mas o tipo existe, está em um museu. Então, esse problema de saber qual é o nome que corresponde a cada clado, qual é o verdadeiro Marmosa Robinsoni, qual é o novo que precisa de um nome novo, pode ser resolto. Você visita esse museu, pede permiso, que pode ser muito difícil, e tenta sequenciar o material. E isso é possível com as técnicas que temos hoje em dia.
Se esse material fosse uma foto, você não tem como resolver esse problema. Por sempre. Problema mais, um exemplo mais daqui da casa, no Brasil, do laboratório do colega Malabarba, da tese da Priscila Silva. Eles trabalharam com a identidade taxonômica desta espécie, Deuterodon pedri, um carácido endêmico desta baixa na Minas Gerais. E o problema foi o seguinte. Taxônomos bem responsáveis no século XIX não tinham como preservar o material de um jeito avançado, eficaz. O material ia se a deteriorar. Mas eles pegaram uma cachaça e preservaram o exemplar aí. Depois de um século e meio, mais de século e meio, o material deteriorou. Então, material mais recente dessa baixa não foi possível identificar em comparações morfológicas com o material tipo dessa espécie. O que fizeram estes colegas? Sequenciaram o material tipo e parte dos paratipos. Identificaram qual dos paratipos realmente correspondia era recuperado neste árbol com o tipo. E em base a esse material mais recente, puderam diagnosticar com novos caracteres corretamente a espécie. Então, é possível agora trabalhar com as identidades taxonômicas dos indivíduos desse baixa, identificar se esta espécie ou não, simplesmente porque existia, porque um cara, no século XIX, meteu em uma garrafa de cachaça o tipo e preservou, e existe até agora, deteriorado ou não, mas existe. Então, este é o artigo controverso do Código de Nomenclatura Zoológica, e efetivamente ele indica que quando se ilustra um espécimen em uma descrição, realmente se deve tratar como se o holotipo fosse o exemplar ilustrado. É uma regra desenhada para poder lidar com descrições em etapas muito tempranas, muito cedo, antes do madurecimento da taxonomia como ciência. Muitas espécies foram descritas, por exemplo, pelo Linneo, e não tem exemplares. Mas elas existem, são espécies válidas e estão infiltradas em toda a bibliografia científica, não somente taxonômica, de comportamento, de ecologia. Então, o código tem um jeito de lidar com esses problemas. Mas isso não foi desenhado para que se tome vantagem dessa existência, de isso aí, por razões, considerações antropológicas, como que você sente pena de preservar, de matar um exemplar, ou que você especula que tem 300 indivíduos em uma ilha e que pegar um deles para, por a eternidade completa, associar o nome da espécie a um exemplar para os para gerações de cientistas do futuro, você especula que esse sacrifício vai acabar, vai ter um impacto grande com essa população. Não existe evidência de isso. Mas mesmo assim, esse artigo ter sido abusado. Este é um caso famoso, a controvérsia não nasceu com a mosca, a famosa mosca do Marshall Inejuiz. Realmente, esse artigo ter sido abusado várias vezes nas últimas décadas. Este é um caso muito famoso de uma iguana endêmica das Ilhas Galápagos, da Ilha Isabela. E este é o caso mais famoso. Tem três desgraças associadas a este artigo. E uma delas é uma grande desgraça. A primeira desgraça é que os autores tiveram a sorte de pegar uma espécie nova. E, además, linda. E escapou. Ela falou, não, eu não vou virar holotipo, vou embora. Primeira desgraça. Segunda desgraça, os autores tomaram a decisão de dar um nome, mesmo que não tenha uma evidência que vá servir às gerações futuras para saber qual é a identidade desse nome. Realmente, esse nome a quem aplica? E a terceira desgraça, que é a maior das desgraças, é que eles usaram esse artigo para tentar promover uma prática que é obstrutiva da ciência. Já vou explicar por quê. No abstract, se você lê, eles falam que eles vão discutir os prós
e cons de descrever espécies em material tipo preservado. Você não vai encontrar no artigo nenhuma discussão dos contras. Pode encontrar umas generosas frases dizendo que não é deseável usar só fotos, o que é melhor preservar. Isso é toda discussão em contra. Em pro vai ter muito. E muito que não serve, que não explica, que não é válido e que não é relevante. Aqui tem dois. Primeiro fala que é inevitável. Por quê? Porque tem restrições, e é verdade, no mundo todo para coletar. Você vai a um parque nacional e é muito difícil conseguir um permisso para coletar um parque nacional. E tem um aumento de coletores digitais que tem aquele apaixonamento por não esperar e ir embora e dar um nome. Assegurar que o nome deles vai ficar por séculos como descriptor dessa espécie. Então, por essas duas razões, eles consideram que é inevitável. Eles também alegam que é extremamente raro este gênero. Então, que não tem sentido fazer mais trabalho de campo e esperar. Porque temos uma enorme urgência de poner nomes a estas espécies descritas. Pois de todo estamos no antropoceno. Unos meses mais tarde, um cara pegou no jardim da casa dele o bicho. Mas o bicho já não pode ser o holotipo. O holotipo está volando, ou estava volando. Agora provavelmente já passou por o trato digestivo de uma ave. E não vai ter holotipo. Existe uma mentalidade de taxônomo que só pensa em descrever espécies, que é extremamente importante. Todo mundo se emociona, encontrei um bicho que é novo para a ciência. Crescemos com isso, isso que aprendemos de nossos professores. E tem escolas extremamente tradicionais que aprendem isso. Não, nem sequer estudam método filogenético. Este bicho é diferente a este, é muito diferente, um gênero novo. Legal, e sentem aquela emoção por pôr um nome em uma família nova, melhor ainda. Então, quando você consegue uns caras que pensam assim e encontram que têm um bicho que é muito distinto e tem a foto e tem aquele artigo no código. Legal. Vamos a descrever o bicho. Qual é o grande problema? O grande problema é que em qualquer momento alguém pega outro exemplar que tem uma pequena mudança. Aqui provavelmente, não sei se vai ver de cor aqui. E você pode ter dúvidas se é o mesmo bicho ou não. Ele coincide no esquema, na foto. Mas eles não falaram dessa possível variabilidade. E você tem dúvidas se o bicho é igual ou não. Pode ser um pouquinho mais pequeno, mais grande. E tem umas características distintas. Com que vai comparar? Com nada. Você tem que assumir que o bicho é exatamente a mesma espécie. Ou especular que uma espécie é distinta. Qualquer dado gerado, associado a aquel nome, você não pode associar a estos exemplares que você está pegando no campo com muito esforço, com grana da FAPE, da USP, com grana do governo brasileiro. Você foi a África, onde está esta mosca, gastou um dinheiro e agora não pode pôr um nome nos exemplares. Taxonomistas bem formados que entendem o valor dos especímenes preservados, reaccionam assim. Este é o sentimento. E estas são as respostas, não somente esse artigo, sino os abusos anteriores durante as últimas décadas de esse artigo, de esse artículo no código, que permite esse abuso. Obviamente, em Brasil tem escolas muito bem formadas, o que é a boa taxonomia. E a resposta não se fez esperar. Aqui tem um conjunto de autores, provavelmente alguns nomes são familiares, o Dr. Santos, Amorim, o professor Ney, responderam. E eles detalham muito bem problemas específicos associados a esse abuso da mosca, desse díptero. Por exemplo, os genitais, tanto femininos como masculinos, são cruciais para a determinação de espécies em dípteros. E as peças bucais também são críticas. E em nenhuma das fotos você pode olhar as características.
Então, sim, todo mundo concorda com essas frases clichê de que há que acelerar a produção taxonômica, poner nomes nas ramas do árbol da vida antes de que se extinga. Todo mundo vai concordar com isso, mesmo que com a tecnologia. Temos que adaptar o uso das novas tecnologias. Quem vai discordar com isso? Mas existe um jeito responsável de acelerar a ciência, não baixando o nível e a rigorosidade. É melhor fazer maiores investimentos em taxonomia, formando bons taxônomos e invertendo em bons projetos, que relaxando as regras básicas ou saltando passos críticos do procedimento científico, não tradicionais, porque o discurso também se quer vender de um jeito desonesto, não? Que tem uns caras que são muito tradicionais e uns caras que são mais modernos, mais open mind. Não é isso. A briga, obviamente, desembocou em Nature. A vezes gosta de ressaltar essas brigas, vendem mais, assim. E tuvo una respuesta asignada principalmente por Pape, que es el jefe de la Comisión Internacional del Código de Nomenclatura Zoológica, con tres pretextos defendiendo la descripción de la mosca, que el código permite, como si el código fuese una escritura sagrada y a gente, fanáticos religiosos, que los revisores avaliaron. Todos conocemos que muchos revisores avaliaron lixo. O monstruo del lago Ness ter sido descrito en la Nature. Y los tipos son portadores de nombre, como si eso fuese no importante. Lo peor de todo es que esa carta publicada en la Nature fue asignada por varios miembros de la Comisión Internacional de Nomenclatura Zoológica. Isso dá um mau mensagem à comunidade. Promove esses atuares irresponsáveis. E é não uma falta de respeito chamar atuares irresponsáveis por um nome irresponsável. Eu me hago responsável por chamá-lo assim. É um atuar irresponsável. Então, se fizemos essa carta, assinada por 493 colegas, o código permite. Ya expliqué, principalmente para lidar con descripciones antiguas, válidas, que no tiene otro jeito de lidar con ellas. Sin ejemplares, usted va a violar o va a ser imposible preservar estas tres propiedades de la ciencia, objetividad, reproductibilidad y refutabilidad. Los revisores avaliaron, ya falei, hasta el monstruo del lago Ness fue avaliado por revisores. Y todos encontramos cosas muy buenas, cosas muy ruins. Cuando usted deja este tipo de decisiones a cualquier revisor de cualquier revista, usted está fomentando caos. Caos en la ciencia más fundamental de todas las biologías. Los especímenes tipo son solo portadores de nombre. Sin ese enlace, link, entre un nombre y un ejemplar, usted no va a tener jeito de cómo poner nombres a esos distintos bloques, cada uno de esos bloques representando una especie o una subespecie. Y un factor que mencionamos en esta carta y que siempre es quizado es que es completamente innecesario. Si usted no tiene un ejemplar, no dé nombre. Usted puede hacer esto. Usted puede documentar la posible existencia de una especie que usted haya que es nueva y solo tiene fotos. Y usted puede documentar eso, una nota, cualquier medio. Que es difícil, claro que es difícil que una buena revista aceite. Pero es mejor actuar responsablemente que botar una línea linda, no latch, que sea una revista boa. Baje un nivel. Y publique lo que merece. Si usted solamente tiene fotos, publique en una revista que no tiene tanto impact factor. Esa opinión fue asignada por 493 colegas de todo el mundo y trabajando con cualquier cantidad de organismos. Realmente no olvidé si tenemos caras trabajando con gastrotrix. ¿Puedo decir, Julio? Legado. Así te. Ah, legado.
control F, já você sabe, busca por o sobrenome e já está. Está legal. E foi recebida, por lo menos, com atenção. Tem por lo menos 30 mil reads, downloads. Então, a gente ficou um pouco surpreendida com a proposta dos colegas. Estou falando com muito respeito. A primeira das questões que indicamos na nossa carta foi que a gente encontra a preocupação dos colegas Garrafón e Freitas completamente legítimas. É uma preocupação completamente entendível. E eu admito que não tenho nenhum tipo de familiaridade com esses organismos. Não tenho nem curiosidade, para ser honesto, e não digo irrespetuosamente, não? Mas propor que a mudança do código seja para que você, para esses grupos, estou enfatizando isso porque eu leio muito bem, com muito cuidado, as questões científicas, sobretudo as que eu vou opinar por escrito e verbalmente. Para esses grupos, você pode, por exemplo, proceder com vídeos e com fotos. Preserve o exemplar, mesmo que ele vire uma sopa microscópica. Por que vai botar o exemplar ao lixo? Se é muito difícil, e aqui eu estou provavelmente falando besteira, porque não tenho experiência no grupo, se é muito difícil manipular o exemplar depois que você tirou as fotos, que vão a ser cruciais, como o colega enfatizou, para a determinação taxonômica, você pode agarrar a lâmina toda e congelar. São questões especulativas, mas não é possível você promover uma visão de que o exemplar não é indispensável. Mantenha o exemplar. Você pode adicionar fotos e até propor uma mudança no código que seja obrigatório ter boas fotos e bons vídeos, mas não está legal. Não vai ser bem recebido pela comunidade, e já não foi bem recebido pela comunidade, que você possa descrever espécies sem conservar o exemplar. Ainda pode, o código permite, e vai seguir permitindo, porque já vocês sabem qual é a opinião da maioria dos caras da Comissão Internacional de Nomenclatura Zoológica. A quarta desgraça da palestra é essa. Não vai mudar, porque tem a maioria dos caras da Comissão Internacional de Nomenclatura Zoológica dizendo que está todo ok se você escreve espécies sem exemplares preservados. Então, aqui é um aspecto que discordamos, que realmente, em termos práticos, o código já permite isso. Já vimos alguns exemplos, não? Você pode descrever espécies sem exemplares preservados. E a gente considera, o colega Pain e eu, que não existe como excusar que você não preserve um exemplar em uma descrição zoológica. En estos... Ajá. Queria fazer um adendo aqui, que tem uma diferença entre o que foi feito pelos dipterólogos naquele artigo Marshall e Ivenhuis, 2016. Eles descreveram usando foto, só que eles não designaram a foto como tipo. O tipo era o exemplar que foi fotografado e o tipo fugiu. Então, o tipo não existe, o tipo é como se tivesse destruído. Existe uma diferença entre esse procedimento nomenclatural, né, como um ato nomenclatural, e o que foi proposto por Garrafón e Freitas é usar vídeos e fotos como tipos, e não o exemplar foi fotografado, foi filmado, mas o exemplar foi destruído. Então, são diferenças sutis que a gente tem que prestar atenção. Tá? Só para depois a gente vai debater e falar sobre isso, tá bom? Então, tem grupos, e não são somente o grupo que trabalha o professor. Também tem as galeas penche, elas viram sopa ao pouco tempo que você coleta. Não fica aí nenhum caractere que vá permitir trabalhar com eles. Mas se você preserva essa sopa, você pode, provavelmente, pegar ADN de aí, DNA. A proposta é tão controversa que tem outras duas respostas já há poucos meses. Algumas delas, algumas frases ou expressões bem desafortunadas. Eu apoio seu dissentir com essas expressões. Sin embargo, quero ressaltar que existe uma revisão
muito bem feita por o colega Alain Dubois, recentemente publicada, com o tono dele e algumas expressões que eu não acompanho, mas uma excelente revisão que eu recomendo ler. E a Sotaxa recentemente publicou um editorial no qual indicam que o debate terminou. Mas se você lê com cuidado a carta e não somente o título, o debate terminou na Sotaxa, porque os editores estão já entediados de lidar com esta disputa. Realmente, já não mais. Já essa briga começou em outra revista, já basta. E, además, mencionam que tem uma declaração do Comitê Internacional de Nomenclatura Zoológica, com umas dicas de qual seria o proceder lógico de actuar quando você não pode preservar um exemplar. Mas são sugestões. É uma declaração que, obviamente, sugere que a maioria deles não vão a mudar o código do jeito que alguns autores quiserem. E vão a deixar aberta a porta a descrições sem exemplares preservados. Não? Então, você tem que explicar o porquê está descrevendo uma espécie sem exemplares preservados, quais passos você tomou para tentar assegurar exemplares assegurados, e bem-vindas essas sugestões. São sugestões que uno espera que qualquer investigador com bom senso tenha. Mas realmente não muda nada. Qualquer pessoa pode seguir llenando o livro de nomes do catálogo da vida com nomes que você não vai poder associar a nenhum clado, nenhuma espécie, nenhum taxa, porque não vai ter material para comparar. Existem outras opções de mudanças ao código, que é uma proibição estrita, o nome já fala de que é isso, e tem uma proibição relaxada, que o máximo proponente dessa visão é o Alain Dubois, en el cual él propone que debe existir un comité internacional de gente muy bien calificada que possa evaluar excepciones a una futura regla que prohíba esas descripciones modernas sin ejemplares preservados. Entonces, todos embrazamos las nuevas tecnologías. Las nuevas tecnologías permiten cosas tan maravillosas como obtener o genoma completo de material que data de 600.000, 700.000 años. Y hasta poder secuenciar de un jeito correcto material que ter sido preservado en formol. Entonces, esos pretextos de conservación que no permiten olear caracteres no presentes con las tecnologías do presente, con los conceptos do presente, probablemente es mismo que o ejemplar vire sopa, no futuro va a poder servir a generaciones do futuro que van a poder encontrar en ellos caracteres con nuevas tecnologías y nuevos conceptos. No podemos imposibilitar esa posibilidad, valga la redundancia, a nuestro filho, a gente dentro de 2 séculos. Entonces, tenemos sí, urgentemente, que seguir dando nomes a distintas ramas do árbol da vida, mas no de un jeito que va a prohibir o trabalho eficiente dos taxonomistas. Eso. Obrigado. Legal, obrigado Eliécio, obrigado Silvio. Queria só lembrar vocês de fazerem as perguntas nas folhinhas aí, irem passando para o Vitor, tá? Nosso próximo palestrante e último, né, para fechar aqui, a gente queria fazer o debate o mais amplo possível, né? Então a gente pensou em chamar alguém da botânica para vir falar um pouquinho sobre como que os botânicos pensam nessas questões de tipificação, né? O professor Jefferson fez seu doutorado aqui na USP também, no Departamento de Botânica. Me corrija, hein? Eu trabalho com sistemática e taxonomia de samambaias e licófitas. Acho que isso é o que une todos nós. Nas minhas amostras eu vejo tanto gastrotricos como
samambaias, mesmo que apenas esporos. Ele trabalha hoje no Instituto Botânico e ele é membro da International Association of Plant Taxonomy, que é o equivalente à Comissão de Nomenclatura Zoológica no Código de Zoologia, tá? No Comitê de Plantas Vasculares, né? Então eles têm os comitês dentro da botânica dividido pelos grupos taxonômicos, tá legal? Obrigado, professor, por ter vindo. Deixa eu tentar. Eu vou falar para ele duplicar aqui. Agora tá lá. Só colocar aqui, né? Obrigado, professor. Tá. Bom, obrigado. Na verdade, eu sou a pessoa mais de fora daqui, no debate de vocês. Eu não sei se eu vou causar mais polêmica. A vantagem de falar por último, tanto em banca de tese, quanto num debate como o nosso aqui, é que eu posso aproveitar várias coisas que falaram anteriormente. E eu lido com zoólogos já há bastante tempo. Eu estou nessa parte de nomenclatura há 34 anos. Eu não sou tão velho assim, que eu comecei cedo, tá, gente? É o contrário. Porque, na verdade, eu comecei a me interessar por essa parte de nomenclatura, tipificações, enfim, esses problemas, aqui mesmo na USP, quando eu comecei a fazer meu mestrado, porque era uma coisa muito curiosa. Eu tinha um problema, eu chamava alguém e falava, você pode me ajudar aqui? Aí a pessoa me explicava de um jeito, que eu não entendia, claro. Daí eu falei, bom, deixa eu perguntar para uma outra pessoa um pouquinho mais experiente. Daí eu procurava aquele estudante de doutorado que estava mais no final, quem sabe ele poderia me ajudar, né? Até eu achar meu professor, que ele não era daqui de São Paulo, daqui do Departamento de Botânica, mas orientava pelo departamento. Falei, até eu falar com ele, a minha dúvida já até esqueci qual é. Daí eu perguntava para essa outra pessoa mais experiente, ele respondia outra coisa. Daí eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou começar do começo. Quais são as regras? Como eu tipifico? Quais são as variações das regras? E assim por diante. Daí eu passei, depois de um determinado tempo, a ser um especialista nesse assunto. Eu dou meu curso aqui na USP, na Botânica. Tenho aqui alguns ex-alunos meus já do curso. Então, na Botânica, gente, assim como na Zoologia, existe o Código de Nomenclatura. E lembrando que o Código de Botânica, eu não sei se ele é até mais complexo do que o de Zoologia. Talvez, acho que não, acho que dá na mesma proporção. Porque no Código, que na verdade começou como Código Internacional de Nomenclatura Botânica, só que a botânica avançou tanto que até o nome do código a gente conseguiu mudar, tá? Para refletir exatamente o avanço do conhecimento. Então, hoje em dia, se você procurar Código Internacional de Nomenclatura Botânica, você não acha, porque o nome do código agora tem algas, fungos e plantas vasculares, e plantas, no título do código. Ele ficou maior para refletir o conhecimento. E nós também temos organismos microscópicos, nós também temos organismos enormes, e tem regra para tipificação de cada um desses organismos. Eu estou um pouco surpreso da reação dos zoólogos num caso tão simples. Juro, gente, isso já está resolvido em botânica. Eu não sei se os botânicos brigaram primeiro que vocês, mas isso já está resolvido lá. Tá? Por quê? Porque assim, nós temos micro-organismos. Tem um outro detalhe. A gente tem organismos que são tratados dentro do código de plantas, de um modo geral, hoje, de botânica, mas que, na verdade, foram descritos originalmente como animais. E vice-versa, né? Se você vai tratá-los como plantas, dentro do código de plantas, você tem que usar a regra de nomenclatura de plantas. Se tem algo que fere a regra, para a gente é não validamente publicado, esse nome não serve, não é possível ser usado, e assim por diante. E vice-versa. Não sei se a gente já discutiu isso antes na botânica. Então, para começar a esclarecer um pouquinho melhor, né? Algumas coisas eu já falei, mas hoje o código que está valendo é esse, o Código Internacional de Nomenclatura para algas, fungos e plantas. O código de botânica, ele é modificado a cada 6 anos. Eu não sei qual a frequência da mudança do código de zoologia, talvez esse seja um problema. O código de botânica, ele é modificado a cada 6 anos numa reunião chamada sessão de nomenclatura.
Essa sessão de nomenclatura ocorre uma semana antes do Congresso Internacional de Botânica e vai mudando de país em país. O último que aconteceu foi na Austrália, em Melbourne, em 2011, e aí o código é publicado no ano seguinte. O pessoal do comitê editorial tem um tempo para redigir a forma final dos artigos, e isso é publicado no ano seguinte. Então, o último código é de 2012, nós vamos ter um código novo em 2018. A próxima reunião vai ser na China, é um pouco preocupante essa reunião na China, mas porque tem mais de 1.000 inscritos na sessão de nomenclatura. Se for dar a palavra para todos os inscritos, não dá tempo de todo mundo falar, né? Tem 397 propostas de mudança das regras de nomenclatura em botânica para serem votadas no próximo congresso. Então, para vocês terem uma ideia, como assim, isso é muito, muito, muito discutido, mas o código só pode ser alterado se tiver uma porcentagem de votação em cima de qualquer mudança que seja acima de 75% de votos sim. Portanto, é a ditadura da maioria, né? Não é democracia, é a ditadura da maioria. Ou seja, mesmo que você discorde, que você está vendo, visualizando um erro na regra, se a maioria aprovar, está aprovado. Mas você pode modificar o código fazendo propostas no intervalo entre os códigos. Nos últimos 4 anos, a revista Taxon, que é a revista que publica, que concentra as publicações de mudanças do código, você escreve um artigo para lá, igual vocês escreveram, sugerindo que o artigo tenha que ser escrito dessa forma para contemplar algo que está errado, algo que não é prático, algo que não é bom para a ciência da taxonomia e nomenclatura. Então é assim que a gente faz. Depois isso é votado, primeiro por uma votação via correio e depois presencial na sessão de nomenclatura. Okay? Então a próxima vai ser... eu vou tentar ser rápido aqui, gente, porque... tem uns conceitos um pouco diferentes em botânica em relação à zoologia, mas algumas coisas vocês falaram aqui. Eu acho que isso bate nos dois ramos da ciência, embora com organismos diferentes, mas algumas coisas são muito importantes. Então, onde está isso no código? Né? Na parte do capítulo 2, a seção de tipificação, nós temos basicamente 4 artigos que tratam sobre as definições dos tipos nomenclaturais. Eu vou falar um pouquinho das definições dos tipos, não é para encher vocês nem para ensinar vocês. É que, na verdade, talvez a solução do problema esteja exatamente nos tipos de tipos que você pode aceitar para resolver os problemas. Ok? Por incrível que pareça, a primeira edição do código é de 1906. Até hoje a gente continua mudando as regras, ou seja, elas não estão boas ainda. Isso é uma coisa que é interessante, porque o que é um espécime para efeitos de tipificação só foi introduzido um conceito claro no código em 2000, no código de 2000. A primeira edição é de 1906. Só em 2000 a gente conseguiu redigir alguns parágrafos demonstrando exatamente o que é um espécime. Por quê? Porque nós temos desde organismos microscópicos, que a gente não vê a olho nu, até árvores com 40 metros de altura. Você vai preservar uma árvore inteira para ser o tipo? É igual você vai preservar um elefante inteiro para ser o tipo do elefante? Aliás, eu não sei qual é o tipo do elefante. É a patinha? É a tromba? O que é? Entendeu? Então, assim, existem coisas que são tão óbvias que a gente tem que estar um pouco mais flexível, gente, para poder aceitar a regra. Eu não vejo nenhum problema em mudar a regra ou adaptar a regra, mas isso tem que ser feito pelas pessoas, igual vocês fizeram. Você sugeriu, por quê? Porque você tem, de ordem prática, um problema muito sério, que, inclusive, se você não sugerir isso, se vocês não definirem, ninguém vai saber o que você fez daqui a, não precisa nem ir tão longe, 100 anos, ok? Daqui a 10 anos, não tem organismo, virou sopa, alguém bebeu a sopa, enfim. É complicado isso. Não, então, a gente tem o artigo 9 de como fazer isso, e depois tem tipos de categorias hierárquicas diferentes, porque são coisas diferentes, né? Por exemplo, né? O tipo de um gênero é uma espécie, assim por diante. Mas o tipo de uma espécie é sempre um espécime ou uma ilustração para efeitos do Código de Botânica. Então, o tipo é sempre um espécime ou uma ilustração. O tipo é um elemento... Prestem atenção nisso aqui, gente. O tipo, acho que alguém aqui falou, acho que você falou. O segundo, André. Na verdade, o tipo é um elemento ao qual o nome está associado. Isso é uma coisa importante, é a mesma regra, serve para a gente também.
Em geral, é um elemento físico que você pode tocar, manusear, olhar, virar, comparar, medir e assim por diante. Pode comparar com outros espécimes, é muito importante que tenha um espécime. Eu estou concordando com todos eles até agora, certo? A tipificação é um método usado pelos botânicos simplesmente para rotular o organismo. Por que, que eu estou falando isso? Não é para criar polêmica. Porque é o seguinte, qual é o propósito da existência de um tipo nomenclatural? A única função do tipo, pelo menos no entendimento dos organismos tratados no Código de Botânica, é para rotular o nome. Nossa, não precisa me olhar feio, gente. Tipo assim, nossa, mas eu tinha entendido que essa espécie era isso, porque eu olhei o tipo e vi a cor, vi o tamanho, vi as escamas, vi a forma e tal. Tá, tudo bem. Eu não estou dizendo que não serve para isso. Serve. Mas para efeitos nomenclaturais, a aplicação dos nomes dos organismos tratados em plantas, você precisa ter um espécime ou uma ilustração. Nenhum organismo, esse é um pouco diferente, acho que do caso de vocês, nenhum organismo tratado no Código de Botânica que não tenha um espécime ou uma ilustração, ele não tem status nomenclatural. Portanto, ele não existe. Se aconteceu da pessoa descrever um táxon e não preservar o tipo, isso para coisas recentes, para coisas antigas tem uma outra regra. Ele não fez corretamente, o nome que ele publicou não é válido, o nome que ele publicou não pode ser usado. Ele perdeu a chance de fazer. Outra pessoa tem que descobrir, perceber isso e faz de novo. E escolhe o tipo e assim por diante. Deposita numa coleção. E a gente tem problemas, né, de psicopatas em coleções dos mais variados tipos que vocês podem imaginar. Uma coisa importante, o tipo, ele não contém a circunscrição ou as relações de um táxon. Vocês concordam com essa frase? Eu acho que sim, porque, na verdade, o tipo, ele está lá, ele pode ser uma ilustração em um plano, ela representa o organismo, mas não necessariamente o conceito inteiro do material, porque isso pode ter sido feito a partir... alguns tipos, eles podem ser incompletos, pode ser um organismo mal formado, pode ser um organismo muito pequeno ou um muito grande, que a pessoa achou bonito preservar o maior e não o menor, mas não significa que é outra espécie, que é outro táxon. Então, na verdade, o tipo não necessariamente traz todos os conceitos daquele táxon. Ele serve para fixar a aplicação do nome. Mas não necessariamente ele traz todo a circunscrição do organismo. Quanto mais você estuda aquele táxon, você vê que ele pode variar muito mais do que as pessoas aceitavam a variação morfológica anterior e assim por diante. Né? Hoje em dia, com sequenciamento gênico, você até percebe que, na verdade, aquela variação que se aceitava, na verdade, está errada. São duas espécies, três espécies, igual você mostrou no seu slide. Alguém pode vir e falar, não, isso aqui são três coisas. Mas o contrário também é verdadeiro. A gente tem espécies que variam muito, mas o genoma é idêntico, é a mesma espécie. É apenas uma variação, está refletindo uma variação fenotípica, mas para por aí. Okay? Então, é importante que se tenha um tipo? É. Mas a gente não pode atrelar o conceito do táxon como um todo baseado só no exemplar tipo. Pelo menos isso é muito difundido nos organismos tratados no Código de Botânica. Está claro até aí, gente? Bom, continuando, qual é o propósito do tipo? Né? Não é função do tipo estabelecer os conceitos, né? Porque, e ele não pode ser desprezado simplesmente porque ele é atípico, porque ele é só um pedacinho. Gente, não dá para preservar uma árvore inteira. Eu vou lá, corto um ramo dessa árvore, preservo, seco o material, ele fica sendo tipo. Mas, obviamente, que quem conhece o táxon sabe que aquilo é uma árvore de 40 metros, tem um tronco enorme, enfim... Tem uma série de partes do organismo que não estão preservadas ali. O organismo tipo aqui, na verdade, que foi utilizado para ser o tipo, é só para fixar a aplicação do nome. Porque nenhum nome pode ser aplicado nos organismos tratados nesse código que não possua um tipo. Okay? A circunscrição do táxon pode ser alterada por diversos, digamos, técnicas de estudos, né? Inclusive os moleculares, os mais recentes. Não vou entrar aqui em conceito de espécie, porque isso é uma outra coisa. E em botânica, a gente tem uma coisa interessante.
existe uma data limite no código, que é 1958. Depois de 1958, o procedimento precisa ser um para tipificar um organismo. Antes de 1958, vários processos de tipificação são aceitos. Então, essa data estabeleceu um paradigma, né, dentro das regras de nomenclatura. Mas, em geral, o holótipo é o tipo mais conhecido, né, aquele principal que o taxonomista preservou, e ele é, em geral, um espécime em um herbário, em uma coleção. Quando eu falar herbário, você falou de congelar o material. Sim, nós temos organismos, micro-organismos tratados, principalmente fungos, que eles podem ser preservados em nitrogênio líquido. Então, a coleção ela é preservada em nitrogênio líquido. A Embrapa, o Senargem em Brasília, é o único local no Brasil seguro para depositar os tipos desses organismos. Por quê? Porque lá nunca falta energia, nunca falta nitrogênio. Ok? Falta seriedade em Brasília, né? Vocês já sabem. Mas isso não falta no Senargem, o que é muito bom. Por quê? Porque é o seguinte. E como é que você vai olhar o tipo se o tipo está congelado? Existe um procedimento para fazer isso, né? Lembra, estou tratando com micro-organismos. Você tem um preparado, num vidrinho, enfim, que está congelado dentro do nitrogênio líquido. Se eu precisar olhar esse material, você retira um pouquinho, ele descongela e você olha o microscópio, porque são organismos microscópicos. Você não volta isso que você usou dentro do vidrinho, você descarta. Ok? Por quê? Porque esses organismos eles se reproduzem muito rápido, ele pode sofrer alguma mutação e mudar de forma, e se você devolver ele dentro do vidrinho, a próxima pessoa que olhar, talvez olhe a forma errada. Ok? Então a gente chama de ex-tipo. É tipo, mas agora não é mais. Você olhou, enquanto você estava olhando, que ele estava descongelando, ele tinha exatamente todas as características daquilo que foi descrito antes. Depois você pode jogar fora. Então, isso é uma prática de quem trabalha com os micro-organismos. Congelar pode ser uma solução muito interessante. Gente, depois de 1958, os tipos receberam vários tipos de tipos. Nós temos 11 tipos de tipos no Código de Botânica. Mas organismos que foram descritos antes... Não foram designados claramente um holótipo, duplicatas desse holótipo e assim por diante. Então, nesses casos, a gente tem duas outras processos de tipificação, que é chamado de lectotipificação e neotipificação, quando não existe nenhum outro material que ficou preservado. Existe isso em zoologia? Não. Né? Por exemplo, virou sopa, igual você falou, virou sopa, ele desapareceu, será que alguém consegue reencontrar exatamente o mesmo táxon e selecionar um novo organismo para ser o neótipo? Porque não existe nenhum material original preservado? Sempre. Mas é óbvio que, para que você saiba se você está lidando com a mesma coisa ou não, você vai precisar, mesmo que seja de uma ilustração. Portanto, ilustrações são aceitáveis, gente. Não é o fim do mundo, né? Depende do tipo de organismo. Bom, eu falei para vocês que, na verdade, a definição de espécime em botânica levou muito tempo para entrar no código. E isso gerou muitos problemas de tipificação. Exatamente porque as pessoas entendiam que aquele pedaço que a pessoa achou, às vezes eu vou dar um exemplo bem simples para vocês. Eu trabalhei com um gênero que as folhas podiam ter 2, 3 metros de comprimento. As samambaias com folhas com 2, 3 metros de comprimento. Aí eu achei um pedaço dessa folha no herbário original do autor. Aí as pessoas chamavam automaticamente de aquele que está na coleção que o autor trabalhou de holótipo. E todos os outros pedaços... que tinham sido enviados como duplicata para outro lugar, como isótipo. Na verdade, aquilo era partes de uma mesma folha. Então, ficou super complicado a gente definir. O que é o material completo? É só aquele pedaço que está no herbário do autor, ou todos os pedaços? Então, isso entrou no código. E, na verdade, o espécime, gente, para efeitos de tipificação, ele depende de como ele foi preparado. Ok? E isso é definido de acordo com a metodologia de cada grupo coberto pelo código. O código cobre o nome de fósseis também. Fósseis, a gente tem diferentes tipos de preservação de fósseis.
Eu estava dando um curso de nomenclatura, uma pessoa me fez uma pergunta. Se eu encontrar um fóssil de uma planta dentro de uma rocha, eu quebro a rocha. Vocês já foram no Nordeste, lá onde tem aquela bacia fossilífera enorme, a pessoa quebra a rocha e ele mostra para você o fóssil dentro da rocha. A pessoa me perguntou, se eu encontro uma rocha redondinha, assim, oval, eu quebro, aí está em duas metades. Uma pode ser o holótipo, a outra é duplicata, é o isótipo. Não, as duas partes juntas representam uma única coleção, uma única coleta. Então, um espécime, para efeitos do código em botânica, ela é uma coleta, ela pode ser parte de uma coleta, né, para os materiais antigos, tá? Mas isso tem que ter sido feito na mesma data de coleta. Então, tem umas exigências para que o material seja único. Tem que ter sido coletado na mesma data. Não adianta você coletar um ramo com folha hoje, um ramo com flor amanhã e outro com fruto daqui a 2 meses. E descrever o material baseado só nas folhas. Tá? O que você coletou depois não é material original. Acho que vocês comentaram, isso serve para zoologia também. Né? Ou seja, só vale aquilo que o autor designou no momento em que ele estava fazendo. Lembrando que um espécime ele pode ser uma única planta, no caso de botânica, ele pode ser partes de uma planta, né, ou várias pequenas plantas, quando a gente estiver tratando com organismos muito pequenos. Um espécime geralmente é montado em uma preparação. Então, a definição de espécime, gente, é muito mais... não é definido como, isso aqui é uma planta, então é um espécime. Não, é dependendo de como o material tipo foi preparado, é o método de preparação. Okay? Micro-organismos é impossível separar um só. Eu imagino que os seus tipos, eles provavelmente na mesma amostra, quando você pipeta, você tem mais de um organismo. Né? Então, na verdade, todos os tipos que você preservar numa lâmina, eles na verdade são pro-parting, mas predomina uma espécie que é aquela que você descreveu. Eu imagino que vocês deixem isso indicado, porque, na verdade, a pessoa pode olhar o organismo que não é o que você descreveu e dizer, nossa, ele descreveu uma coisa totalmente errada. Isso acontece em micro-organismos, em fungos, por exemplo. Tá? Então, aqui uma preparação de herbário, né, no caso onde um material tipo são várias pequenas plantas. Mas nós temos plantas muito maiores... e que, na verdade, uma diferença entre uma coisa e outra. Gente, esse aqui está preparado em uma única folha de herbário, em uma única cartolina, mas com vários indivíduos, de tamanhos diferentes e assim por diante. Então, na verdade, todo o conjunto é o holótipo. Okay? Nesse caso aqui, as duas partes constituem o holótipo. Por quê? Porque elas foram preparadas e indicadas que ambas pertencem a uma única coleta. Isso, se a gente olhar... No detalhe da preparação, está escrito parte 1 e parte 2. Então, o conjunto forma o holótipo. Então, é a maneira como é preparado, a maneira como é preservado. Okay? E isso é muito importante, pelo menos, para as tipificações em plantas. Eu fiquei pensando, vocês trabalham com coisas que andam, que se mexem. Né? Deve ser muito mais difícil ainda você separar um grupinho de micro-organismos, esses que se movimentam na lâmina, para fazer o espécime tipo. Então, para organismos grandes, é bem óbvio isso, né? Mas para organismos pequenos, não. Então, em botânica, isso aí já tá discutido. Vale desde que seja seguido tais e tais regras. Né? Gente, o que tem de gente que tenta descrever um táxon e erra na hora da proposição do táxon, ele perdeu, vem o outro e faz no lugar dele. Né? Daí dá outro tipo de briga. Uma coisa importante, né? Em botânica, todo material tipo não pode ser, em nenhum caso, um organismo vivo. É sempre um organismo preservado. Ele pode ser em estado metabolicamente inativo, como nitrogênio líquido, mas sempre preservado, estático. Porque senão esses organismos continuam se reproduzindo, sofrem mutações, modificações no genoma e assim por diante. Então, isso está previsto no código para aqueles organismos, fungos principalmente. Então, né, os tipos de algumas algas microscópicas e fungos podem ser preservados. Uma coisa, vocês conhecem diatomáceas, né? Diatomáceas, na hora de fazer a preparação do holótipo de diatomácea, o que vale é a figura.
que é publicada. A figura, que foi feita a partir de um espécime, que era de verdade, não era uma invenção do autor, ele é colocado num stub de microscopia eletrônica de varredura, pulverizado com ouro, as fotografias são elaboradas, e a fotografia que acompanha a descrição original, ela é o holótipo. Então, é um tipo de organismo que a gente prepara, a gente só consegue ver os detalhes da carapaça através de microscopia eletrônica de varredura. É o único jeito de você olhar com os detalhes necessários para separar os grupos. Então, a imagem que acompanha a descrição é o tipo. Ok? Então, se você encontrar novamente esse organismo na natureza, você tem condições de identificá-lo. Eu acho que essa regra é a regra que vocês precisam adotar em zoologia, senão vocês vão ficar brigando na zootaxon, mas é bom brigar na Nature, né? Em botânica, a gente não tem muito isso. Ok, então, em botânica, a gente tem 11 tipos de tipos. Existem regras para designações de lectótipos, neótipos, e tem um outro tipo mais recente, que é um epítipo. Vocês precisam pensar nisso em zoologia. O que é um epítipo? É um tipo que ele é escolhido quando o material original, o holótipo, o tipo que tinha sido escolhido anteriormente, não é suficientemente diagnóstico. Eu vou dar um exemplo bem simples para vocês, mas tentem transportar isso para animais. Por exemplo, em plantas. Nós temos espécies em plantas que possuem uma árvore que só produz flores masculinas e árvores que só produzem flores femininas. A espécie foi descrita originalmente baseada só em uma das duas formas. Alguém pode falar, nossa, essa espécie ela é dioica, né? Então, na verdade, ela foi descrita, mas está incompleto. Então, e acontece o quê? Que tem mais espécies dentro desse gênero que também tem a mesma situação. Então, para que eu saiba exatamente qual é a espécie que eu estou trabalhando, eu preciso ter a flor masculina e a flor feminina. O que eu posso fazer? Eu posso pegar uma planta, vamos supor, foi descrito como masculina. Eu posso pegar a feminina e, a partir da flor feminina, criar o epítipo, que é um tipo complementar. Ok? Aí fica, aí você junta, é uma coisa que você faz posteriormente, é um tipo de tipificação que se faz após a descrição original, pode ser um ano depois, pode ser 100 anos depois, e assim por diante. Tá? Então, eu posso fazer isso? Posso. Então, em botânica, isso já está previsto. Ok? Eu imagino você pegar um organismo, mesmo que seja uma borboleta, faltando um pedaço, às vezes o bicho comeu o bicho que estava preservado. Porque isso é muito comum também. Em plantas, a gente tem isso também. Né? Dá fungo em cima da planta, você não consegue ver a superfície da folha, você não consegue ver os detalhes. E aí você não consegue ver tudo o que precisa. Eu me lembro que teve uma época que o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, não estou falando mal deles, tá? Mas o que aconteceu? A coleção ficou num estado muito ruim, os bichos comeram vários materiais tipos. Tá? Dá uns besourinhos no herbário, e eles comeram vários pedaços das plantas. Então, assim, às vezes você olha hoje o tipo, ele foi remontado e está faltando um pedaço. Se, eventualmente, o pedaço que o bicho comeu era algo muito, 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 muito importante para você chegar no nome do táxon, nesses casos seria legal eleger um epítipo, né? Um tipo complementar, porque senão ninguém vai conseguir entender direito a que nome aquilo se aplica. Né? Tá? Gente, quando as espécies são muito diferentes entre elas, tudo é muito óbvio. Mas vocês sabem que a pior coisa é quando a gente tem táxons muito parecidos. Né? Que você precisa do detalhe, você precisa da escama, você precisa da medida. É aí que, na verdade, a coisa fica feia. Né? Então, gente, só para... eu sei que em zoologia isso é um pouquinho diferente do que em botânica. Então, tem umas pequenas definições aqui, mas eu não vou ler todas para vocês, mas a gente tem em botânica holótipo, uma duplicata do holótipo é um isótipo, e demais espécimes que não são esses dois são chamados de parátipos na descrição original, ok? Que também são citados. Né? Esse tipo de tipo se aplica a nomes a partir de 1958. Então, por exemplo, aqui tem uma descrição, um exemplo de uma descrição de uma espécie nova, ali está o exemplar que foi preservado numa cartolina de herbário, tem uma etiqueta indicando que é o tipo, aquela vermelhinha ali, e aqui tem um pedacinho do cabeçalho taxonômico da espécie, indicando que é um holótipo que está no herbário do Missouri, tá? Nos Estados Unidos. Então, geralmente é um holótipo, geralmente é um espécime, né? Para plantas recentes. Okay? Né? O epítipo é uma espécie, uma ilustração para servir como tipo interpretativo, quando o outro é ambíguo.
um isoepítipo é uma duplicata do epítipo, porque eu posso ter mais de um, né? Geralmente é um espécime. Ok, mas a gente tem nomes de organismos que foram descritos pelo Linneu. O Linneu não designou tipos. Se você olhar o Species Plantarum, na verdade, tanto bicho quanto plantas, ele simplesmente fez uma pequena diagnose para cada um e não citou espécimes. Às vezes ele cita ilustrações de trabalhos anteriores ao Species Plantarum. Em botânica, nós podemos usar essa ilustração anterior para ser o tipo do táxon que o Linneu descreveu. Eu não estou aqui falando da qualidade da ilustração. Isso é uma outra coisa que as pessoas me questionam quando eu estou dando o curso. Existe uma ilustração? A ilustração é suficientemente diagnóstica, bate com a descrição e serve para fixar a aplicação daquele nome? Ok? Ok. A espécie do Linneu está salva, a gente consegue tipificar. Ok? Uma coisa interessante, vocês estavam falando do peixe que o cara colocou dentro da garrafa de cachaça. Eu visitei o herbário de Linneu duas vezes, eu vi peixe prensado. O Linneu tinha o hábito de prensar tudo, ele prensava planta, bicho, ele só não prensava as rochas, mas ele descreveu as três coisas, né? Minerais, plantas e animais. Ele misturou grupos, tudo, ele fez uma série de coisas, mas ele foi fantástico. Ele prensava os peixes, eu não sei. Será que não é melhor não pôr na cachaça? Bom, enfim. Mas eu cheguei a ver peixe prensado perfeito, perfeito. O que ele usou, eu não faço a menor ideia. Alguém aqui trabalha com peixes e poderia me dizer? Porque eu cheguei a ver, a pessoa abriu o armário original de Linneu, de madeira, encostado na parede, assim, que ele estava quase caindo. Ela colocou na bancada e eu olhei e falei, nossa, mas isso está prensado? Ela falou, está prensado. Ela tentou me explicar, eu não entendi o inglês dela, confesso para vocês. Eu era muito jovem na época, Ok? Gente, então, no caso de materiais antigos, como não existia holótipo, termo holótipo, eles são chamados, todo e qualquer material é chamado de síntipo. Para que a gente consiga fixar a aplicação do nome, a gente tem que escolher um desses síntipos originais, que pode ser materiais ou ilustrações, para fixar a aplicação do nome. Ok? Se for um material e tiver duplicata, tem um isossíntipo. Ok? Daí você escolhe isso. Então o lectótipo ele é um tipo substituto quando o holótipo não foi designado. O isolectótipo é duplicata do lectótipo. E no caso de não existir nada, uma neotipificação, escolha de um neótipo. Okay? Então aqui a gente tem exemplo de alguns trabalhos, onde demonstra... aqui tem, lá em cima, dependendo da revista em botânica, acho que em zoologia deve ser a mesma coisa, a pessoa cita o tipo longe do nome que está sendo aplicado. Então, o primeiro tipo que está marcado aqui é de um nome que está na sinonímia. Tá? E o tipo mesmo do nome que está lá em cima, que é um material da Flora Fluminensis do Veloso, cujas ilustrações foram publicadas primeiro que as descrições. Desculpa, eu sou descendente de português, mas é uma coisa de português. Né? Aconteceu esse acidente, digamos assim, com essa obra. As ilustrações foram publicadas antes das descrições, não foram publicadas ao mesmo tempo. O que acontece é que não existem os materiais originais, as plantas originais do herbário de Veloso. Então, o que acontece? As pessoas, hoje em dia, escolhem a ilustração como sendo o lectótipo. Okay? E fixa a aplicação do nome. Basicamente, todas as espécies que o Veloso descreveu são endêmicas da região do Rio de Janeiro e são espécies muito diferentes, muito distintas, não tem nenhuma dúvida. Em geral, as pessoas não têm dúvida ao que ele estava se referindo, mesmo que a ilustração não seja muito boa. Okay? Pela distribuição geográfica, dá para fechar o conceito claramente e os nomes são aplicados. Às vezes, numa preparação, nós temos três plantas. Vocês não estão enxergando as diferenças daí de longe, mas nós temos três plantas nessa preparação de herbário e só uma delas é exatamente o que o autor descreveu. Então, nesse caso, você pode fazer uma lectotipificação e aqui, no caso, ele escolheu o material que está no centro da preparação, que é exatamente, que corresponde à espécie que foi descrita. Eu imagino que em animais vocês também devem ter coisas misturadas, principalmente animais pequenos, né? Bom, neótipo eu já falei, o isoneótipo é a duplicata, ok, gente?
a lectotipificação, não vou ficar tomando tempo de vocês com tudo isso. Tá? Uma coisa importante, o Código de Botânica tem umas datas, acho que imagino que no de Zoologia também deva ter, de regras que passam a valer a partir de uma determinada data. Porque senão você torna a nomenclatura do passado muito instável. Então tem regras que só podem ser aplicadas, acho que isso resolve o problema de vocês, de colocar um limite, a partir de tanto, para que sejam aceitos os nomes publicados com os organismos que você trabalha, pode ser a partir de uma ilustração ou de um vídeo, no caso eu acho que a gente tem sim que adotar, gente, tem gente que é contra isso, mas eu acho que a minha cabeça é um pouquinho mais aberta em relação a isso. Eu acho que a gente tem sim que adotar as novas tecnologias para ajudar a gente nessas tipificações. E na hora das descrições desses organismos. Óbvio que com um certo limite. Né? Eu não sei quanto tempo dura um vídeo guardado. Vocês lembram quando lançaram CD? Começaram com CD grande, depois um CD pequeno. O CD pequeno desapareceu, agora não tem mais CD. Enfim, você já imaginou se a gente tivesse preservado algumas coisas de ciência que a gente descreveu, que a gente fez, nesse tipo de mídia? Então é assim... eu acho que tem que ter uma certa reserva, concordo com todos eles, vocês estão vendo. Eu acho que assim, nem tanto para lá, nem tanto para cá, vamos fazer um meio termo, mas então acho que se o artigo tiver uma data, vale, né? Porque em botânica, a partir de 1º de janeiro de 2001, se eu não usar as palavras lectótipo ou neótipo, eu não fiz aquela designação que eu expliquei para vocês. Uma coisa importante, gente, nós estamos falando de ilustrações como um problema aqui. Em botânica, nós temos inúmeras coleções já digitalizadas e disponíveis na web, okay? Que são chamados os repositórios. Eu detesto essa palavra em português. Repositórios que são importantes como fontes para tipificação. Hoje em dia, é o seguinte, por exemplo, se você pega um aluno muito jovem, ele acha que tudo vem da internet. É difícil você explicar para ele que o que está na internet antes fazia parte de um livro ou aquilo fazia parte de uma coleção. É sempre ao contrário. Ele acha que tudo está na internet, que o Google resolve tudo. E não é exatamente assim. Então, muitos dos materiais que foram, estão disponíveis para consulta hoje na web, às vezes alguns estão rotulados com a etiqueta sendo o tipo, mas não é o tipo. Então, cabe ao taxonomista ter um olho treinado, clínico, para diferenciar o que, que é e o que, que não é. Okay? Então, isso aqui tem um lado bom, né, que evita de você ter que ficar manuseando a coleção. Quanto mais você manuseia a coleção, mais perde pedacinhos e tudo mais. Mas, ao mesmo tempo, pode te induzir a um erro na hora das tipificações. Então, a gente tem aqui alguns exemplos de herbários estrangeiros e o herbário do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, que é o melhor em termos de informatização da coleção. Tá? Então, existe o JSTOR também, que você pode acessar os tipos através desse site, né? Tanto de plantas grandes quanto plantas pequenas. As plantas pequenas fica super ruim de olhar, né? Porque o zoom não é suficiente. Existe o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, que tem um sistema chamado Jabote. Às vezes ele fica bem lento mesmo, ele parece um jabuti, tá? Que você não consegue entrar, né? Está faltando energia lá, ou acontece alguma coisa, mas é o melhor que a gente tem no Brasil. E funciona super bem quando você está atrás dos materiais históricos que estão depositados no Rio de Janeiro. Gente, uma coisa recente introduzida em botânica, os botânicos estão avançados, mas precisa tomar cuidado. Eu concordo plenamente com vocês. É o seguinte, existem agora algumas descrições ou diagnoses, né, de novos organismos, onde as pessoas estão usando detalhes das moléculas de DNA ou RNA para substituir os dados morfológicos. Por quê? Porque existem organismos tão parecidos morfologicamente que não é possível, através da forma, separar um do outro. Mas se você sequencia esses organismos, você consegue ver diferenças no genoma. Então, aqui no próximo slide, tem um exemplo de um trabalho muito, muito, muito recente, ele está online first só, de um gênero novo de fungos, cujo material tipo, não sei se vocês conseguem ver daí, o material, a diagnose, o tipo é de um gênero é uma espécie, okay? Mas na diagnose, na descrição original, quais são as características morfológicas que separam esse gênero, não dá para separar de outro.
Daí eles utilizaram aqui o número de deleções, o número de substituições nas moléculas para diferenciar esse gênero de outros gêneros. E aqui em cima está a prova, né? Tem o gênero com o nome conhecido e o gênero que possui deleções, reversões e assim por diante. Então, isso já está valendo para fungos. Okay? Então, você não precisa ter uma característica morfológica. Já dá para usar esse detalhe. Aí sempre tem alguém que avança, né, mais do que deve. Tem uma proposta, dentro das 397 propostas que eu falei para vocês, tem uma proposta que trata do seguinte. Existem micro-organismos de solo. Quando você estava falando, preciso contar para eles. O que é que acontece? Esses micro-organismos de solo têm muitas hifas de fungos, muitos fungos que a gente não consegue ver a olho nu. O que é que acontece? As pessoas que estudam esses organismos pegam uma amostra do solo e sequenciam absolutamente todos os organismos. Deve sequenciar os seus também. Mas como eles estão procurando fungos, o que é que acontece? Eles acham genomas diferentes que eles não conhecem e falam, poxa vida, aqui tem organismos não descritos. Daí a pessoa propôs que a sequência gênica fosse o exemplar tipo, não é a diagnose. Ele foi além, ele quer que a sequência seja o tipo e que isso seja colocado num repositório desses, igual de ilustrações, que daí qualquer pessoa entra lá e acessa. A priori, não foi aprovado, mas conhecendo as coisas dentro da área de botânica, eu acho que nesse código não entra, mas no próximo código entra. Porque, a priori, o comitê de fungos, nós temos comitês dos grupos específicos do código. Então, quando surge um problema, o comitê é consultado, mas o código não é alterado antes de 6 anos. Okay? Então, eles podem opinar, deixar uma coisa no stand-by, alguma coisa assim, mas eles não mudam a regra. Me assustei quando vocês comentaram aqui que a regra já mudou, né? Um pouquinho. Ficou uma recomendação. No código tem recomendação. Recomendação não tem força de lei, é só uma recomendação. Né? Quem tem força de lei são os artigos. E o que acontece? Não foi aprovada pelo Comitê de Fungos, mas eu acredito, sinceramente, que isso deve entrar para o próximo. Porque depois eu parei para pensar, tem muita lógica no que está aí. Mas como isso é uma coisa que... isso está restrito a só um grupo de pessoas que trabalham com isso, eu entendo perfeitamente o seu caso. O que acontece? Tem muitas pessoas que opinam nesse comitê. Com certeza deve ter o quê? Uma ou duas pessoas no comitê de fungos, que é o maior, são 21 pessoas, que talvez trabalhem com isso. Então, para eles faz todo sentido. Porque se a gente não aceita isso, a gente não consegue descrever a diversidade total dos organismos, vocês entenderam? Se você pensar sob esse ponto de vista, essa regra tem que ser aceita imediatamente. Isso vai ser votado primeiro pelo Correio. Se ela receber 75% de votos sim, da comunidade que vota pelo Correio agora, provavelmente deve passar na reunião, na sessão de nomenclatura presencial na China. Me assusta, porque eu não sei o que os chineses pensam, e eles são mais de 1.000 inscritos. Gente, então é isso que vai acontecer, que acontece rapidamente, muito rapidamente, com botânica. Obrigado. Obrigado, professor, pelo excelente esclarecimento aí de como funcionam as coisas em botânica. Tenho certeza que todos se sentem... É o que eu penso há anos. Eu queria falar, o professor dá uma disciplina de nomenclatura, né, na pós-graduação da botânica, já, quanto tempo que você falou? 20 há 20 anos, o que me deixou extremamente envergonhado, porque 27, há 20 anos, né? eu entrei bem depois disso como aluno e nunca soube e nunca fiz a disciplina, tive que aprender essas coisas sozinho. Às vezes é o seguinte, se vocês forem assistir a disciplina de botânica, vocês confundirem o tipo de tipo usado em botânica e o tipo em zoologia, porque eles são diferentes e eu tenho medo de influenciar vocês do ponto de vista errado nesse aspecto. Bom, acho que... Obrigado.